inside I doubt that you could love me. But in your eyes there's only grace now. Querido, boa noite. Boa noite, bom estarmos juntos aqui, né? Você vai, enquanto você chega, toma seu assento, você vai ouvindo a nossa Big Band tocar do Doxology e logo em seguida a gente continua nessa celebração, adorando ao Senhor e glorificando o nome do Senhor juntos. Amém.
Amém. Amém, né? A letra dessa canção diz assim: indescritível és tu, Senhor. Ela fala justamente desse Deus que é tão grande, é o Deus que nós nos reunimos aqui essa noite para adorar Ele, né? Então fica em pé aí, querido, e deseja a graça de Deus aí para quem está do seu lado. Esse vai ser o seu boa noite hoje. O que vier ao teu coração aí, você possa compartilhar com quem está pertinho de você, na frente, atrás, e juntos celebrarmos ao Senhor, louvando o nome dEle, por aquilo que Ele é. Amém? Aleluia. Que segurança sou de Jesus. Eu já desfruto as bênçãos da luz. Só por Jesus, herdeiro de Deus. Thank you.
te louvor. Aleluia. Rendei-lhe sempre ardente louvor. Amém. Louvado seja o Senhor. E a gente celebra o Senhor aqui com essa festa juntos aqui, né? Que alegria poder celebrar com vocês aqui. Só estão vocês, os familiares estão aqui, os demais não vieram, não chegaram ainda. Se tiver algum familiar aí, chega para cá. Ó, tá vindo mais um bebê ali. Que bom, que bom. Vou precisar de mais um pastor aqui, se pudesse chegar aqui para me ajudar. A gente vai conhecer aqui. Onde que tá a câmera aqui? Chega aqui pertinho. Esse daqui é o Joaquim. É o Joaquim. Olha só que lindo que o Joaquim tá, né? Eu tenho uma alegria de estar aqui com esse casal, né? Porque eles são meus primos. Então é bom celebrar com vocês aqui, Luciano, Giovana. Que bom a gente poder celebrar o Senhor juntos, né? Está aqui o Joaquim, Pastor Edson. Natan. O Natan. O Natan está cochilando aqui. É, ele está meio dormindo, meio acordado. Agora ele acordou. Né? Que bom. Que bom poder celebrar com vocês aqui. Vamos ver aqui. Estão todos juntos aqui? Familiar deles. Familiar deles aqui. Ana Clara. A Ana Clara, vamos apresentar a Ana Clara aqui, olha. Tá aqui, querido, ó. Tá aqui, ó. Desse lado aqui, ó. É essa daqui, ó. É. Viu só? Olha só. Olha esse lacinho, gente. Que bonitinho. E tá dando já o sinalzinho aqui. Apresentei todos aqui. Todos que estão aqui presentes, que bom a gente poder celebrar o Senhor junto com vocês. Talvez você que está sempre na nossa igreja aqui, escuta a gente, sempre a gente repetir isso, mas é que nós não batizamos crianças, nós dedicamos ela ao Senhor, porque nós acreditamos que chegará um dia sim, em que elas serão impactadas pela presença do Senhor Jesus na vida delas, e o maior testemunho para que essas crianças recebam a semente da palavra do Senhor são vocês que são os pais. Elas vão conhecer Jesus através da caminhada de vocês com Jesus. Elas vão experimentar essa presença preciosa do Senhor na vida delas, nos momentos que vocês estiverem orando junto com elas, impondo a mão sobre a cabeça delas e falando assim: olha, Senhor está aqui, é seu, muito obrigado, mas nos dá graça, nos dá sabedoria. E é com esse sentimento que nós reunimos junto com vocês, com as famílias aqui, para diante do trono da graça do Senhor, nós rendemos louvor a Ele pelo dom da vida, pelos milagres que Ele faz. E um dos milagres está aqui, que é só Ele que pode fazer. Então eu convido você que é aqui da igreja, você estender as suas mãos para cá, pedindo a bênção do Senhor sobre essas famílias, sobre estas crianças, e nós vamos orar juntos, dedicando ao Senhor, amém? Pai querido, louvamos o Teu nome. Como é bom estar na Tua presença. Como é bom essa liberdade que nós temos de abrir os nossos lábios e cantarmos louvores a Ti, colocarmos as nossas orações e súplicas diante do Teu altar. Como é bom nos reunirmos como família que estamos aqui, como comunidade do Senhor, e junto com estes pais, nós dedicarmos estas crianças ao Senhor. Pai querido, lhes dá sabedoria para os pais. Visita cada vez mais estas casas com a Tua presença, de tal maneira que os pais sejam aqueles tão impactados por Ti todos os dias, em todo o tempo, que eles experimentem contigo aquilo que eles também desejam para a vida dos seus filhos, e que quando eles passarem crescendo cada dia, eles possam ver que nesta casa o Senhor está presente, perceber que nesta casa o Senhor é quem conduz, percebendo que nesta casa o Senhor é aquele que manifesta a graça e o poder. Dá sabedoria, que essas crianças cresçam na graça e no conhecimento do Senhor. Louvamos a Ti pelo dom da vida, e nesse ato reconhecemos ao Senhor, nesse ato que também é um ato de adoração, Pai, dedicando, reconhecendo diante do Senhor esse presente precioso. Que a bênção do Senhor esteja sobre eles, e que eles sejam conhecidos como família bendita do Senhor. É aquilo que oramos juntos, em nome de Jesus, Pai. Amém, Senhor. Amém, amém, amém. Deus, temos glória.
continuamos adorando ao Senhor juntos e nesse tempo dedicando ao Senhor. Amém. Nós temos alguns avisos aqui. Você que ainda não é membro da nossa igreja, você que está, né, querendo se tornar membro da nossa igreja, já tem frequentado já há algum tempo e está na hora de você tomar esse passo, esse compromisso e você se tornar membro. Há um curso que nós pedimos que você faça, que é um curso igreja, você que vem de uma outra igreja, e esse curso vai estar acontecendo agora nos dias 21 e 22 de novembro. E você poderá fazer parte desse curso e então iniciar esse processo de membresia aqui na igreja. Vai acontecer aqui na igreja, às 14h30 até às 17h30 da tarde. Então não falte, não deixe de participar. Você que é visitante pela primeira vez na nossa igreja, seja muito bem-vindo. Essa é a sua casa, que Deus o abençoe. Eu quero convidar você a preencher uma ficha que existe aí na sua poltrona. Aí na frente tem uma fichinha. Você pegar e preencher para a gente te conhecer, para a gente poder orar por você, para a gente poder ter um contato, né, e poder falar com você. E assim você entregar, se você tem esse interesse, né, de que a gente tenha esse contato com você, você entregar esse folheto preenchido ali no stand da integração, na saída, fica do lado da livraria, ali fora. Nós estamos num tempo de campanha do Natal em Família. E a nossa igreja quer doar 700 cestas e 500 brinquedos novos. Esse é o nosso alvo. Mas para que a gente alcance esse alvo, nós precisamos da sua ajuda. Precisamos que você traga alimentos aqui para a igreja, para que nós possamos montar essas cestas e também brinquedos novos para a gente doar para essas crianças, né? Será distribuído em diversos projetos sociais, missionários e em congregações que a nossa igreja tem dirigido. E a gente precisa da sua ajuda. Então, essa semana, querido, não deixa para fazer isso em cima da hora do Natal, né? Venha, traga já, tenta fazer um esforço, de repente, na sua célula, na sua casa, com seus vizinhos, na sua empresa, para que a gente possa de verdade entregar essas cestas, entregar esses brinquedos e fazer um Natal feliz também na vida de muitas pessoas que não têm as mesmas oportunidades que a gente. Bom, nesse momento é um momento em que nós teremos a oportunidade de trazer os dízimos e as ofertas. Os dízimos a gente sempre fala, não é? O dízimo é uma devolução. E é uma oportunidade, porque cada vez que a gente vem devolver o dízimo, a gente está declarando a fidelidade de Deus. A gente está dizendo: Senhor, obrigado porque mais uma vez o Senhor mandou o sustento. Eu nasci num lar cristão e meus pais eram missionários. E esse é um valor que eu aprendi desde pequenininho. Que cada coisa que eu recebia, às vezes uma mesada quando eu era criança, e essa mesada, 10% eu tirava, não importava se eram 10 reais, 20 reais, eu separava e devolvia à casa do Senhor, como essa expressão de fidelidade, porque Ele deu e eu devolvo. E a oferta, são ofertas específicas direcionadas para algo a mais, como por exemplo para missões, para a ação social da igreja. E assim a gente tem a oportunidade de semear abundantemente, além daquilo que Deus já nos tem dado, porque Deus é fiel, Deus continua a nos sustentar, Deus continua a nos abençoar. E esse é o momento que eu quero convidar você, como uma expressão de adoração, vir aqui à frente ou ali atrás onde estão os outros gasofiláceos, a entregar, a devolver a décima parte e também entregar as suas ofertas como expressão de adoração. Adoremos ao nosso Deus. Como agradecer a Jesus. Thank you.
você pudesse colocar em pé, erguendo a poltrona, fica mais fácil também para as pessoas se movimentarem. E assim adoramos ao Senhor também, declarando que o Senhor é. Você cantando a Deus, demos glória, a Deus, demos glória, a Deus, demos glória pelas bênçãos, pelas bênçãos sem fim, mas principalmente. Seu sangue me salvou. Me salvou. Amém. Seu poder transformou-me. A Deus demos glória pelas bênçãos sem fim. A Deus. Gente, como é bom render louvor ao Senhor Jesus, amém? Como é bom. E a gente continua adorando ao Senhor, declarando isso nessa oração.
tempo e a gente colocar diante do Senhor aquilo que são os anseios da nossa alma. E é tão importante quando a gente para um pouquinho assim também, né? Nessa dinâmica toda, a gente para e fala assim: Senhor, eu também quero colocar algumas coisas diante de Ti. E eu sei que tem várias pessoas aqui que estão enfrentando crises por causa da crise. Pessoas que estão enfrentando não só uma crise financeira, mas do impacto que isso produz na sua casa, na sua família. Homens, né? Que têm essa responsabilidade de ser o provedor e que trazem isso para si, que estão vendo uma situação tão complicada e vai mexendo com a nossa estrutura, vai mexendo com a estabilidade, e a gente vai ficando meio perdido. E agora, como é que vai ser? E vendo os filhos precisando de algumas coisas, vendo a dinâmica da vida acontecendo sem parar, as contas chegando. E aí a gente tem que, em alguns momentos, parar um pouquinho e falar assim: Senhor, eu preciso da Tua paz que excede todo entendimento. Eu preciso da Tua paz que ela é capaz de me dar descanso em todas as circunstâncias que estão acontecendo à minha volta. Eu preciso da Tua paz que é capaz de construir um chão para mim, aonde eu não estou enxergando o chão, para que pelo menos eu consiga pensar um pouquinho para tomar as decisões que eu tenho que tomar. Mas são áreas tão diferentes da vida, não é verdade, queridos? Quer ver só, quantos aqui estão orando para que alguém da sua família seja alcançado por Jesus? Quantos aqui? Levanta a mão. Olha só quantos. Quantos aqui estão orando porque tem alguém dentro de casa que está enfermo, está enfrentando uma enfermidade complicada? Quantos daqui? Olha só quantos. Quantos aqui estão enfrentando essa questão de crise financeira justamente por causa da falta de emprego e isso está mexendo com tudo? Levanta a mão aí. Olha só quantas pessoas. E assim vai. Se eu fosse perguntar aqui a diversidade de situações que está acontecendo, vários aqui levantariam a mão uma vez, duas vezes, três vezes. Mas quando a gente canta essa canção, querido, eu sempre digo isso aqui, cada vez que Deus me permite estar aqui, que são muito mais do que melodias e letras. Elas precisam ser uma verdade na nossa alma quando nós estamos nos rendendo diante do Senhor. E quando a gente diz assim que pela fé, se o trovão e o mar se erguendo vem, pela fé, é pela fé. Eu acredito que o Senhor vai me tomar pelas suas mãos e vai me conduzir para que eu consiga superar, passar essa fase, ver o Teu agir. Quando é muito mais do que uma letra e uma canção, isso alimenta a nossa alma e nos fortalece ainda mais, queridos. Então, nesse tempo, a gente vai orar por estas coisas. A gente vai orar por aquilo que está no teu coração, aquilo que você está precisando chegar diante do altar e colocar para o Senhor. Mas não ora genérico não, sabe? Se tem nome, coloca nome. Senhor, eu estou querendo colocar diante de Ti isso aqui. Não diga assim só: Senhor, eu sei que o Senhor sabe de todas as coisas. Ele sabe mesmo. Os olhos do Senhor estão voltados a este lugar, procurando quem são os verdadeiros adoradores. É isso que a palavra de Deus nos diz. Mas ela diz também que no meio dos nossos louvores o Senhor habita. Então Ele está presente aqui neste lugar. Ele conhece o que cada um de nós estamos precisando aqui. Mas a palavra de Deus diz assim: não se turbe o vosso coração. Não se turbe o vosso coração. E a gente vai orar com essa expressão da nossa alma, queridos, se derramando diante do Senhor mais uma vez. E aí, a hora que a gente voltar a cantar, a gente ter aquele sentimento, aquela expressão, que nós colocamos o nosso fardo que é pesado diante do altar, e o Senhor nos dá o dele que é leve e um jugo suave, e a gente consegue respirar ainda mais e vai preparando o nosso coração ainda mais para aquilo que Ele também quer falar conosco através da sua palavra. Então, se você quiser dobrar seu joelho, você dobra. Se você quiser ficar em pé, você fica. Se você quiser sentar, você senta. Mas o mais importante agora do que só essa atitude externa é a atitude do teu coração. E você saber que você não está buscando ou colocando isso diante de mim só porque eu estou falando, que você está colocando diante do Senhor dos Exércitos, diante de Jesus, Todo-Poderoso,
o que tem poder sobre todas as coisas em todo o tempo. Amém. Eu vou dar esse tempo para você orar. Mas lembra disso. Coloca nome. Diz o que é. Se você está com a gente pela Rede Super também, pela TV, querido, faça isso nesse tempo. Se você está com a gente pela internet, mesma coisa. O Senhor está em todos os lugares. O Senhor está em todos os lugares. Amém. Entra no trono da graça, querido, com as suas orações e súplicas. Sabe muito bem. Teu coração, querido, e declare assim: se trovando o mar fervendo vem, sobre a tempestade eu voarei, sobre as águas tudo enriquecerei, descansarei, pois sei. Descansar, porque eu sei quem é o meu Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Você pode se sentar.
E eu queria, como sempre faço aqui, apresentar alguns livros para você. O primeiro deles é do Spurgeon, Sabedoria Bíblica, Conselhos Simples para Pessoas Simples. Spurgeon escreveu há muitos anos atrás, ele é um dos grandes pregadores da história, e ele escreve conselhos para os trabalhadores do seu tempo, não é? Coisas práticas da palavra de Deus para o dia a dia da vida. Um livro bem fácil, bem gostoso de ler, bem prático para aquilo que Deus fala, para as coisas simples do dia a dia. O segundo livro eu conheço bem, eu sou meio suspeito para falar dele, porque eu sou autor dele, né? Esse livro chama-se Orações que Deus Gostaria de Ouvir. A gente faz uma série de orações que a gente gostaria que Deus ouvisse, mas aqui eu coleciono algumas orações que eu creio que Deus gostaria que você fizesse. E é um dos livros que eu tenho um carinho mais especial. Ele fala, são de coisas profundas da minha alma. E essa edição é uma edição que nós doamos para o Ministério dos Eficientes aqui da igreja, para poder ampliar esse ministério com surdos, com cegos, cadeirantes, deficientes intelectuais. E então, à medida que você compra, você também abençoa esse ministério aqui da igreja. Mas eu queria que você abrisse a sua Bíblia em Mateus capítulo 5, versículos de 12 a 16. A palavra do Senhor vai nos ensinar o seguinte, em Mateus capítulo 5, versículos 12 a 16. Alegrem-se e regozijem-se, porque grande é a sua recompensa nos céus, pois da mesma forma perseguiram os profetas que viveram antes de vocês. Vocês são o sal da terra, mas se o sal perder o seu sabor, como restaurá-lo? Não servirá para nada, exceto para ser jogado fora e pisado pelos homens. Vocês são a luz do mundo. Não se pode esconder uma cidade construída sobre um monte, e também ninguém acende uma candeia e a coloca debaixo de uma vasilha. Ao contrário, coloca-a no lugar apropriado e assim ilumina a todos que estão na casa. Assim brilhe a luz de vocês diante dos homens, para que vejam as suas boas obras e glorifiquem ao Pai de vocês que está nos céus. Pai querido, nós continuamos a estudar a tua palavra e nesse culto que prestamos ao Senhor. O Senhor é o alvo dessa adoração, o Senhor é o alvo das orações, o Senhor é a busca da nossa alma. Nós viemos aqui para ter um encontro contigo. E nesta hora, Pai, quando vamos meditar nas Escrituras, eu quero te pedir, abre as janelas dos céus e derrama porção dobrada do teu Espírito sobre o teu povo que aqui está. Que cada um possa ser visitado pelo Senhor. Nós vimos aqui nesse momento de oração, quantas são e diferentes são as necessidades do teu povo, os anseios da alma. E Pai, só o Senhor pode suprir a necessidade do nosso coração. Então nesse tempo, quando vamos meditar, ó Pai, vai falando conosco, vai tocando-nos, vai revestindo-nos com a tua graça. Nós queremos, Senhor, viver um encontro contigo, Senhor. Fala conosco, é aquilo que oramos em nome de Jesus. Amém e amém. Nós estamos estudando o Sermão da Montanha. E na primeira parte do Sermão da Montanha, chamadas Bem-aventuranças, Jesus fala, nos apresenta o primeiro princípio que nós estudamos ao longo dessas duas semanas. Você é um abençoado abençoador. E ele vai então nas bem-aventuranças ensinando quando nós somos abençoados abençoadores. Então cada uma daquelas virtudes que Jesus pede para a gente vivenciar abrem a porta das bênçãos de Deus. Mas agora a gente vai entrar no segundo princípio do Sermão da Montanha. E esse é um princípio de missão, um princípio prático. Ele vai dizer para a gente que nós somos os profetas do tempo presente.
Ele está dizendo: vocês são os meus profetas hoje. Você é profeta de Jesus hoje. Diz aí para quem está perto de você: você é um profeta. Você é um profeta. Agora escuta, você também é um profeta, né? Em que sentido nós somos profetas de Deus hoje? E aí então a gente vai perceber como nesse capítulo 5 os assuntos que Jesus está colocando, eles são interligados. Última bem-aventurança, ele disse que nós seríamos perseguidos da mesma maneira como os profetas do Antigo Testamento eram perseguidos, ou foram perseguidos. E agora ele está dizendo: bom, olha, vocês vão ser perseguidos porque vocês são o sal da terra e a luz do mundo. E ele vai usando um sistema de pensamento que é o sistema do pensamento hebraico. É diferente, nós temos uma cultura grega, a cultura grega é analítica, a gente coloca lá um princípio e descreve todo o princípio e muda de princípio, tá? Na cultura hebraica, a maneira de ensinar era um pouquinho diferente, a gente chama de pensamento espiral, tá? Então eu pego um ponto que eu já falei, eu linko com ele, continuo subindo, depois eu retorno para outro ponto que eu já falei, vou dando uma voltinha um pouquinho mais e vou fazendo a espiral. Então quando você vai estudar o Sermão da Montanha, você vai perceber várias conexões entre coisas que Jesus já falou e ele pega e amplia a ideia ali na frente. Esse é o contexto que está aqui, e essa é uma maneira da gente entender a Bíblia, né? Por exemplo, se você vai estudar os Salmos, os Provérbios, o pensamento que está ali é um pensamento espiral, e às vezes a gente fica meio perdido, porque a poesia hebraica, por exemplo, ela é uma poesia de paralelos de pensamento e não de rima, né? Então, às vezes, a primeira frase é dita de outra maneira na segunda frase. Não são dois pensamentos diferentes, mas é uma ampliação do pensamento. É mais ou menos assim que Jesus está pregando esse sermão. Para aquele tempo, para aquela cultura, era algo assim supremo, porque no pensamento dos hebreus daquele tempo, a maneira como Jesus estava construindo a mensagem era tremendo. O que Jesus está ensinando é que os profetas do passado foram perseguidos e agora nós também seremos perseguidos por causa da mensagem que pregamos. E ele tenta ilustrar como nós somos profetas nos dias de hoje usando duas metáforas muito simples do dia a dia da vida do povo. E a primeira metáfora é essa: você é o sal da terra. Jesus desejava que os seus discípulos pudessem perceber que assim como as propriedades do sal o fazem único, da mesma maneira nossa missão profética é única aqui na terra. Não há qualquer outro elemento que possa substituir a nossa missão profética. Eu não sei, eu posso estar enganado, eu fiquei tentando descobrir, né? Eu sei que para o açúcar tem substituto. A gente pega um adoçante, não é? E a gente substitui. Mas eu não encontrei um substituto para o sal. Se existe, depois alguém me fala, né? Eu nunca vi sal dietético, né? A gente tem sal com menos teor de sódio, a gente tem sal, mas assim, é tudo sal, né? Um sal diferente, mas é sal. Eu nunca vi um sal que não fosse sal, porque o sal é único. E Jesus pegou um exemplo de alguma coisa única, que faz diferença, não é? Que dá sentido, que dá sabor, não é? E o próprio sabor de cada componente dos alimentos é realçado pela presença do sal. Então a primeira qualidade do sal, que é única, é dar sabor. A gente consegue distinguir melhor as coisas que estão ali na comida se tiver sal. Jesus queria que entendêssemos que a mensagem do Evangelho que pregamos e que é o que dá verdadeiro sabor à vida.
Porque a vida só tem sentido, mesmo no meio das lutas, quando entendemos as verdades eternas de Deus e compreendemos o sentido da eternidade. Se não temos esse sabor, teremos de dizer como os filósofos do tempo do apóstolo Paulo: comamos e bebamos, pois amanhã morreremos. Porque a vida não tem sentido. É interessante isso. A palavra de Deus dá propósito e sentido para a nossa vida. Porque se a gente não tem a palavra de Deus no coração, se a gente não tem a visão da eternidade, quando vem um primeiro embate, quando vem uma grande luta na nossa alma, a gente pensa em morrer. Não vale a pena viver, não tem mais nada para frente, não tem mais nada, já acabou, não tem mais nada dos lados, não tem mais nada para trás, então o negócio é morrer. E é por isso que às vezes, quando a gente escuta a história, a gente vai encontrar alguns absurdos, né? Por exemplo, na crise de 1929, na quebra da bolsa lá em Nova York, as pessoas que eram muito ricas e tinham perdido o dinheiro do dia para a noite, elas vão para as janelas dos grandes prédios lá de Nova York e se jogam. Como se o único sentido da vida fosse o dinheiro. Mas o dinheiro não é, não dá sentido à vida. É interessante porque há muitos anos atrás houve um incêndio lá em São Paulo, no edifício Joelma, não sei se você, acho que você nem lembra disso, né? Edifício Joelma, lá em São Paulo, e era um edifício onde era a sede do banco Crefisul, e ali ficavam guardados os documentos, os títulos, os valores. Havia um cofre que se dizia a prova de incêndio, a prova de arrombamento, e onde os principais documentos, títulos e valores daquele banco estavam guardados lá. E eu tinha uma ovelha que era da área de segurança desse banco, e ele então, depois do rescaldo do prédio, eles contrataram uma companhia de transporte de valores, montaram todo um aparato e subiram naquele banco para poder abrir o cofre. Foram os técnicos lá para abrirem o cofre, para retirarem os valores, porque afinal de contas, aquele cofre era prova de incêndio. E eles então abriram o cofre. E é interessante que aquela minha ovelha disse assim: pastor, que coisa terrível. A gente abriu o cofre, a gente podia ver os documentos, os dólares, os títulos todos, mas à medida que o ar entrava lá dentro, eles tinham sido cozidos pelo tamanho calor, que eles começaram a virar poeira diante dos nossos olhos. E aí então, essa minha ovelha disse assim: pela primeira vez na vida, eu que sou responsável pela segurança de grandes valores, descobri que dinheiro é só papel. Incrível, né? Jesus queria que a gente entendesse que nós, como sal da terra, damos sabor quando anunciamos o evangelho às pessoas. E as pessoas podem ter sentido de vida na medida em que reconhecem que há um propósito de Deus, que há uma esperança eterna, que Deus tem um plano para toda a eternidade, e que o meu papel é levar essa mensagem do Evangelho a pessoas que talvez não tenham percepção dessas coisas. Por isso, quando nós pregamos a Jesus e ajudamos as pessoas a compreenderem quem Ele é e qual o plano que Ele tem para as nossas vidas, nós nos tornamos o sal da terra e permitimos que as pessoas possam descobrir o verdadeiro sentido da vida. É tremendo isso, porque quando a palavra de Deus vai chegando ao coração e nós, como profetas de Deus, anunciamos essa palavra, abre-se na mente das pessoas um novo panorama de vida. Quando eu era adolescente, a gente visitava lá no estado de São Paulo uma cidade que era um leprosário. Isso era comum no passado, porque a lepra era uma doença contagiosa, ter alguns locais em que moravam os leprosos. Hoje já não é mais comum isso, mas naquela época era comum.
E havia então uma cidade, literalmente uma cidade, casas, auditório, cinema, igreja, era uma cidade. E de tempos em tempos, uma vez por mês, nós íamos lá fazer um trabalho evangelístico. E era final de ano e eu convidei o pastor da minha igreja para pregar naquele trabalho evangelístico. E o cinema daquela cidade de leprosos estava lotado. E é muito interessante porque, eu não sei se você viu os efeitos da lepra na vida de alguém, né? A lepra, às vezes ela é difícil de ser diagnosticada, as pessoas não percebem, porque o principal sintoma dela é perda de sensibilidade. Então a gente perde a sensibilidade, não é tátil, a gente não sente dor quando queima, por exemplo, a gente não sente dor quando bate, não é? Naquela região. E ela vai consumindo as áreas periféricas, não é? As extremidades do corpo. Então, naquele cinema tinha um quadro muito estranho, né? Gente que não tinha pernas, gente que tinha perdido dedos, gente que não tinha nariz, porque ela vai corroendo, não é? E aí então as figuras, pessoas desfiguradas. E o meu pastor trouxe um sermão lá naquele dia, e quando ele começou a pregar, eu falei: ai meu Deus, tenha misericórdia, né? Porque ele começou a falar sobre o novo corpo em Cristo Jesus. Eu falei, esse povo está tão marcado, como é que vai ser? Mas ele começou a falar do novo corpo, da promessa do Senhor, que quando a gente recebesse Jesus e a gente entrasse no céu, nós receberíamos um corpo glorificado à semelhança daquele que Jesus tem. E aí ele começou a olhar para as pessoas: hoje você não tem nariz, mas você vai ter nariz de novo, porque o Senhor vai transformar lá naquele dia da glória dele. E ele foi falando de uma veemência tão grande, e quando ele fez o apelo, centenas de pessoas vieram à frente, porque tiveram uma perspectiva nova da vida eterna. A vida eterna não é somente etérea no céu, mas ela tem significado, ela tem sentido, e eu posso enfrentar as batalhas desta época, porque o Senhor está comigo, mas porque eu tenho uma esperança muito maior. Você é o sal da terra, você dá sabor à vida das pessoas. Por isso, quando você prega o evangelho, você não está disputando a religião com alguém, você vai lá com uma pitadinha de sal e semeia sabor na vida das pessoas, esperança, alegria. Por isso você é único, você é o profeta de hoje nessa terra. Jesus queria que a gente entendesse, e todo mundo sabia quais eram as características do sal, e naquele tempo não existiam antibióticos, não existia penicilina, não existia sulfa, não é? Você sabe qual era o antibiótico mais conhecido naquele tempo? O sal. E normalmente, não é? Quando alguém tinha uma ferida, quando alguém tinha um corte, eles não sabiam por que infeccionava, eles não conheciam as bactérias, mas eles sabiam que uma água misturada com sal, passada na ferida, evitava uma infecção. Eles nem sabiam que era uma infecção, mas eles sabiam que a água misturada com sal levava cura. E o sal era um dos primeiros antissépticos descobertos na história da humanidade. Jesus queria que nós entendêssemos que a nossa missão profética não leva apenas sabor, mas ela leva cura. Cura para a alma ferida. Cura para os efeitos do pecado na vida das pessoas e da própria sociedade. Porque na medida em que nós vamos pregando o evangelho, a gente não leva apenas uma esperança vazia que dá sabor, mas ela leva o poder do evangelho, que é poderoso o suficiente para transformar uma pessoa. É tremendo. Esse é o poder do evangelho. Eu não sei se já falei aqui, porque eu preguei essa semana toda, estou meio perdido se eu já falei aqui. Se eu falei, você me perdoa, tá? Mas eu recebi a visita
semana passada, retrasada, melhor dizendo, de um senhor, pastor na Primeira Igreja Batista de São Paulo, junto com o pastor Paulo, que é o pastor titular daquela igreja. Ele e a sua esposa vieram me visitar aqui. E eles contaram para mim a experiência deles, uma história incrível. Esse homem era um homem, um empresário, uma pessoa que tinha recursos, e ele se enveredou pelo crack, né? E começou a ser um viciado ali, começou a botar a perder a empresa, botar a perder a família, tudo enrolado. E um dia, voltando de uma viagem, ele desce no aeroporto de Guarulhos, em São Paulo, e ele toma uma decisão das mais radicais e das mais esquisitas da vida. Ele disse assim: eu não posso mais voltar para minha casa, porque eu estou atrapalhando a vida de todo mundo na minha casa, e de hoje em diante eu vou desaparecer. E literalmente ele desapareceu. Ele foi para as ruas da cidade de São Paulo, se lançou ainda mais nas drogas, e durante 7 anos, ninguém sabia se ele estava vivo ou morto. 7 anos. A coisa foi tão séria, tinha um negócio de família e tudo mais, que a sua esposa teve que fazer um divórcio por edital. E depois teve que pedir ao juiz, depois desse período, que disponibilizasse os bens da família, porque ele estava desaparecido há 7 anos. E é nessa condição que ele está carregando um carrinho desses de papel, de catapapel na rua, numa passarela da cidade de São Paulo, para atravessar uma grande avenida. E passa uma senhora idosa por ele, passa, vai embora e volta. E quando ela volta, olha para aquele homem e diz assim: Deus não desistiu de você. Deus não desistiu de você. Tem jeito para você. E ele vai transformar a sua vida. Aquela mulher vai embora. É interessante porque o sal, uma pitadinha de sal, é pouquinho, faz diferença no sabor e na cura. Não teve um grande sermão, não teve uma grande explicação, só foi a palavra profética: Deus tem alguma coisa para você. E aquela mulher foi embora, ele nunca mais viu essa mulher, e ele então se ajoelha no meio daquela passarela e faz uma oração: Senhor, tenha misericórdia de mim, se tem jeito para mim, se tem esperança para mim, transforma a minha vida. Naquela mesma noite, alguém da família dele encontra-o na cidade de São Paulo, depois de 7 anos. Coincidência? Eu não creio em coincidência, eu creio no poder do Senhor Jesus. E aí então ligam para a mulher dele, né? Eu não sei, tem muita mulher aqui, você ia lá? Sei não, né? Complicado, né? Mas aquela mulher foi, porque ela sempre orava a Deus, pedindo: Senhor, me mostra o que aconteceu com o meu marido, ele está morto, está vivo, foi sequestrado, foi jogado num buraco, está enterrado em algum lugar, o que está acontecendo? E de repente dizem: vem o teu marido, ele está na rua tal, número tal, em São Paulo, está na frente lá, catando papel. E ela corre lá e encontra com ele, eles começam a conversar, ele conta essa história, e quando ele conta essa história, ela diz: está bem, então vamos começar um trabalho de transformação na sua vida, leva esse homem para a Cristolândia, lá em São Paulo, lá no meio da Cracolândia. Ele começa todo um trabalho, o pastor Paulo, que é o pastor da Primeira Igreja Batista, próximo ali da Cristolândia, assume uma responsabilidade, ele é um dos primeiros convertidos daquele lugar, de discipular aquele homem. E sabe o que Deus fez? Aquele homem que os membros da igreja conheciam porque ele fazia ponto para pedir esmola na escadaria daquela igreja. Aquele homem que parecia morto, foi transformado pelo poder do Senhor Jesus Cristo. Hoje ele é pastor daquela igreja, junto com o pastor Paulo, que o discipulou. A esposa dele casou com ele de novo. E ela disse para mim assim: tive que casar de novo com esse homem. E contou a história do lado dela, que coisa tremenda.
Sabe por quê? Porque quando você é sal da terra, você não leva só sabor, você leva cura. E sabe, a cura não vem pela quantidade ou pela tua capacidade. Vem porque a graça de Deus que está em você é única. E é essa graça de Deus que vai operar transformação na vida das pessoas. Por isso Jesus está dizendo assim: olha, vocês são o profeta, os profetas de hoje, vocês são o sal da terra que leva um sabor, vocês são o sal da terra que leva uma cura, vocês são o sal da terra. Agora, você já passou sal em ferida? Quer passar sal em ferida? Eu não quero. Arde. Já passou? Ai, arde, arde demais. E Jesus está tentando dizer isso. Sabe por quê? A perseguição vem, como a gente estudou hoje pela manhã, porque muitas vezes a perseguição é o resultado do ardor provocado pela cura. Pois sempre que uma ferida está aberta, lavá-la com água e sal gera dor, e às vezes revolta, especialmente quando nós não entendemos ou não percebemos que estamos doentes. Por que que você está me machucando? Eu estou te curando, mas por que que você está me machucando? Mas quando anunciamos Jesus, estamos levando cura, libertação. Mas nem sempre seremos amados por isto. Seja sal. Leve a cura da graça de Deus ao coração de alguém. Terceira característica única do sal é que o sal preserva. E essa é uma característica muito conhecida daquele tempo, tá? Não tinha geladeira, não tinha freezer. E aí você vai matar um boi, o que vai fazer com a carne? Tem que comer tudo. Você quer comer um boi inteiro? Não dá, não cabe, né? Então o que a gente faz com a carne? O que a gente faz com a carne, né, do boi, do cabrito, do porco? Eles salgavam. Porque a carne salgada, ela é preservada. E esse é um outro elemento, outra característica única do sal. E o sal tem esse poder de preservar os alimentos. É tão interessante porque essa técnica, ela não fica só na carne, né? Até hoje você come bacalhau. Já comeu bacalhau? Já comeu bacalhau? Né? Bacalhau o que é? Peixe salgado. E interessante, né? Porque peixe para estragar é rápido. E a gente tem que botar no freezer, né? Na geladeira não aguenta muito tempo. Agora o bacalhau, você já viu onde que fica no mercado? Né? Ele fica aberto lá, jogado em cima da banca, porque ele está preservado pelo sal. A palavra de Deus queria que a gente entendesse que a nossa missão profética, quando ela é exercida na terra, nós não apenas levamos sabor e cura, mas nós estamos impedindo que a doença, a podridão, se instale na nossa terra e na nossa sociedade. E ao fazer isso, nós impedimos que a sociedade e a cultura de uma época se destrua pela sua podridão. É isso que fazemos quando afirmamos que há um certo e um errado. Quando nós, como cristãos, pregamos a palavra de Deus e dizemos: olha, existe um certo e existe um errado. E quando isso bate no ouvido da sociedade, não é? A gente vai ouvir dizer: não, o certo e o errado é relativo, depende das circunstâncias. E a gente vai explicar: olha, se o certo e o errado for relativo, a única coisa que sobra é caos social. Em todo lugar na face da terra, onde o certo e o errado foram relativos, não há ordem na terra. E aí o que se instala é o caos, a violência. E uma das razões por que o Brasil é o que é hoje, é porque nós sempre acreditamos que tem um jeitinho para o certo e para o errado.
que o certo e o errado não têm consequências em si mesmos. Mas quando a gente prega a palavra de Deus e a gente avisa disso, a gente está preservando uma sociedade para que ela não se corrompa rapidamente. A gente impede. Nós somos esses profetas quando nos dias de hoje nós pregamos que há um conflito de valores e sempre vai haver conflito de valores. E quando existe um conflito de valores, nós temos que hierarquizar os valores. Por exemplo, quando a gente fala contra o aborto, há um conflito de valores. A mulher vai dizer, os movimentos sociais vão dizer assim, a mulher é dona do seu corpo, ela tem que decidir o que ela quer. É verdade, é um valor. Mas existe um outro valor. Aquela criança que está dentro do ventre, não é? Também tem o direito de viver, que ela não pediu para ser fecundada, mas ela está lá e tem vida. E aí você tem um conflito de valores. Aí você precisa hierarquizar os valores. Qual é o valor preponderante? A autonomia ou a vida? Você está entendendo? E essa é a grande disputa. E quando entra nessa questão, então a gente tem que achar mecanismos de falácia para defender. Não, todo mundo sabe que a vida vem primeiro do que a autonomia. Por quê? Porque se alguém estiver morrendo do meu lado, não me interessa, não é? Se eu tenho direito ou não direito de seguir o caminho. Todo mundo espera que naquele momento eu pare para dar socorro. E se você não dá socorro, mesmo tendo atropelado alguém, você já é condenado. Por quê? Porque você não exerceu a sua autonomia, você deixou de priorizar a vida. Mas quando chega nesse ponto do aborto, as coisas se misturam. E aí vem uma falácia. Sabe qual é a falácia? A falácia é a seguinte: quando está no ventre da mãe, ainda não é ser humano. É isso que está sendo dito por aí. Não é ser humano. O ser humano só existe com autonomia quando ele começa a respirar com seus pulmões. Em alguns lugares dos Estados Unidos é permitido fazer o aborto até o 9º mês de gravidez. E eles desenvolveram uma técnica, porque no 9º mês de gravidez você tem que quase fazer um parto. Não tem como você fazer sucção, fazer outra coisa. Então eles desenvolveram uma técnica para não burlar a lei. Olha que coisa terrível, tá? Eles tiram o bebê pelos pés até a nuca, porque o bebê não pode sair inteiro do ventre da mãe, senão vai ser preso, não é? A mãe e o médico. Eles seccionam aqui a nuca do bebê e enfiam um bebê de volta para ele morrer lá dentro. E aí o próprio corpo expulsa aquele bebê. Eu não estou, vai lá, procura lá na internet, métodos abortivos. Em alguns lugares, quando tem até 5 meses, o feto até 5 meses, também não dá para fazer sucção, que é o mais comum. E então eles dão uma injeção de sal no líquido amniótico. E a criança morre queimada pelo sal e é expulsa. Porque não é ser humano enquanto está no ventre da mãe. Até o 3º mês, a técnica mais usada é a sucção. Eles colocam uma canila dentro da vagina da mulher até o útero. E essa canícula tem lâminas afiadíssimas, ligam tipo um aspirador de pó, de grande força, e começam a sugar o feto que ali está, e à medida que ele bate naquelas lâminas, ele é destroçado, e ele vem aos pedaços. E eles dizem, não é ser humano, é só feto. E aí a gente diz, olha, isso é pecado, porque é um ser humano que está lá dentro. Você já fez uma ultrassonografia? Essas 3D, 4D, sei lá o que tem?
que você vê o bebezinho inteiro, vai dizer para você que não é um ser humano aquilo. Afinal de contas, se você está gestando o quê? Um macaco lá dentro? É um ser humano. Por isso que a gente tem que ser profeta nos dias de hoje e dizer, olha, isso é pecado. Se você não quiser usar a palavra pecado, isso aqui é uma aberração à nossa própria humanidade. Porque quando a vida não tem valor, ou ele não é o valor supremo, nós abrimos portas para justificativas sociais, ideológicas, políticas, religiosas, ou mesmo econômicas, para as atrocidades que o mundo já viveu e continua a viver até os dias de hoje. A gente está aí na memória com uma atrocidade que aconteceu há 2 dias. Se a vida humana não é um valor supremo, eu mato em nome de Deus. Quando nós estamos pregando e defendemos o ideal da família como base dos valores da sociedade, nós estamos cumprindo um ato profético. Quando nós anunciamos que a palavra de Deus nos ensina verdades que constroem um mundo que possa ser habitável, nós estamos pregando como profetas. Quando não pregamos, não profetizamos, permitimos que a vida em sociedade se torne insustentável e que venha o juízo de Deus sobre a nossa terra. Queridos, essa é uma coisa importante da gente entender. Se você não proclamar a verdade, chega a um tal ponto, a injustiça na terra, que chega no limite da paciência de Deus. E antes do juízo final, Deus pesa a sua mão sobre uma sociedade. Está na Bíblia isso. Por isso você precisa ser o sal da terra, o profeta de hoje, que diz, não concordo, não aceito, não voto, não vou me envolver com esse partido que pensa desse jeito, não vou apoiar pessoas que defendem esse ponto de vista. Por quê? Porque Deus vai pesar a sua mão sobre a nossa terra. Já está pesando. Você é o profeta de hoje. Diz para quem está perto de você. Você é o profeta de hoje. Agora, a quarta característica do sal é que o sal permeia. É interessante. O sal tem a capacidade de se dissolver e de se inserir. E em algumas situações ele fica até invisível, mas sempre perceptível. Por exemplo, você põe sal na comida, tá? Põe lá um pouquinho de sal na comida, ou o suficiente, conforme o seu gosto, né? Você vê o sal? Ele está no meio da comida, ele misturou-se com a comida. Agora, põe a comida na boca, você vai sentir o sabor do sal. Ele fica invisível, mas não imperceptível. E essa é uma das capacidades do sal. E Jesus queria que a gente entendesse que, como profetas de Deus, Deus nos colocou em todas as áreas da vida humana. Você é o sal que está misturado nessa terra. Às vezes, você é um invisível no meio dessa geração. Não é uma pessoa que tem nome, que está na mídia, assim por diante. Mas você não é imperceptível, porque onde você passa, você deixa sabor, você deixa cura, você deixa preservação. E é vontade de Deus que você esteja em todas as áreas da sociedade. A gente tem que ter gente séria com Deus em todas as áreas da sociedade. Você está no lugar em que você está, você trabalha na empresa que você trabalha, você mora no condomínio que você mora, você frequenta tal e qual lugar que você frequenta, porque Deus tem um plano para aquelas pessoas e colocou você lá para ser sal. Não é por acaso que você está lá. Mas esse texto tem uma advertência, eu quero concluir com essa advertência.
Jesus vai dizer assim: não percam o sabor profético. Vocês são o sal da terra, mas se o sal perder o seu sabor, como restaurá-lo? Não servirá para nada, exceto para ser jogado fora e pisado pelos homens. Se você perder o sabor profético, Jesus de forma categórica afirma: você não serve para nada. O que ele queria dizer com isso? Você perdeu-se no propósito para o qual Deus o estabeleceu onde você está. E a consequência disto é que as pessoas pisam sobre o que perdeu o seu propósito. É incrível isso. Quando perdemos o significado, perdemos a significância. Não tem sentido. Você já viu uma construção? Na construção, a gente tem tijolos, a gente tem madeira, não é isso? A gente tem cimento, a gente tem tanta coisa, não é? Agora, se todos esses elementos da construção não estiverem no seu lugar certo, o tijolo tem que estar na parede, o cimento tem que permear esse tijolo, tá? A madeira está aqui, ó, está colocada no lugar certo. Mas se eu tenho tudo isso espalhado no terreno, eu chamo do quê? Entulho. E olha, entulho dá trabalho. Até para jogar fora custa caro. Está entendendo? O que Jesus estava tentando dizer para você e para mim é que eu fui salvo porque o Senhor Jesus tem uma missão para a minha vida. E se eu não entender que eu faço parte de um propósito de Deus, e que onde Ele me colocou no meio dessa vida, eu tenho um valor, eu levo uma mensagem, eu abençoo, eu faço diferença, eu sou a voz do Espírito de Deus naquele lugar, eu vou perder o meu significado. E aí as pessoas vão passar, como passam por cima do entulho, porque eu não faço a mínima diferença nessa terra. E quando a gente continua a estudar esse texto, ele vai colocar ainda uma outra afirmação que faz a gente tremer. Jesus diz que é impossível restaurar o seu sabor. Quando penso nesta afirmação, duas ideias vêm à minha mente. Creio que quando deliberadamente perdemos as oportunidades, nós endurecemos o nosso coração e perdemos de tal maneira a nossa autoridade que a nossa palavra profética não terá mais sentido diante daquelas pessoas. Você está lá naquela casa e nunca falou nada, e nunca abençoou de forma nenhuma. Você está lá naquele trabalho e nunca nada. Sabe o que vai aparecer? Não a graça de Deus na tua vida, mas todos os teus defeitos. E quando você tentar falar, as pessoas vão dizer assim: esse cara está falando? E tem que haver uma grande transformação na tua vida, de tanto impacto, para que a pessoa possa crer que você realmente vive aquilo que você está falando. E aí, naquele lugar, você perdeu a possibilidade de ser sal. Às vezes, a dureza de coração é tão forte que revela uma fé meramente nominal que nem Deus pode ver essa fé como verdadeira fé, pois ela é a expressão viva da apostasia. Segunda coisa aqui que Jesus está tentando dizer é que se você não é sal,
Se o teu coração não arde para fazer diferença nessa terra, talvez a sua fé não seja fé verdadeira. Um dos grandes problemas do cristianismo é o nominalismo religioso, onde eu me digo católico, protestante ou qualquer outra coisa, mas de fato eu não sou nada. Eu não creio em nada, eu não vivo nada, eu não adoro nada, eu só tenho um título. E talvez, querido, você precisa ser transformado pelo poder de Deus, ter um nascer de novo em Cristo, para se tornar sal de verdade. Porque você não é sal. Você é um pozinho branco, não é cocaína também, né? Mas é, não é nada. Inerte. Nessa noite eu queria conversar com você e orar com você sobre o desafio do Espírito Santo a todos nós. Deus te fez homem de Deus e mulher de Deus nessa terra. E Deus colocou nas tuas mãos pessoas. Você mora num prédio de apartamentos? Muitos aqui moram. Quantos moram aqui num prédio de apartamentos? Você já parou para pensar que Deus colocou você naquele bloco, naquele condomínio, para ser sal daquele lugar? Tem gente vivendo lá que não tem sabor da vida. Tem gente naquele lugar que está precisando de cura. E Deus te colocou lá para isso, para fazer diferença. Quantos aqui trabalham numa empresa que tem mais de 100 funcionários? Levanta a mão para ver. Você já parou para pensar que Deus te colocou nessa grande comunidade, porque Ele te colocou lá como profeta dEle nos dias de hoje? O grande desafio do Espírito Santo é que você seja sal da terra. Agora, olha para os teus lados aí, nesse grande auditório que a gente tem, lá na galeria também. Está vendo essas cadeiras que estão vazias? Tem alguém que você conhece que devia estar aí hoje? Tem? Então, querido, o Senhor te fez o profeta para essa vida, para levar sabor, para levar cura. A palavra de Deus diz assim: como ouvirão se não há quem pregue? O grande desafio do Espírito Santo, Jesus falou sobre isso. Vocês são os profetas desse tempo, e eu os fiz sal desta terra. E nessa noite eu queria dedicar a você como profeta do Senhor. É interessante porque o profeta, ele recebia uma manifestação do Espírito, lá no Velho Testamento. Era algo de Deus que acontecia. Ninguém podia ser ungido profeta se Deus não tivesse se manifestado na vida dele primeiro. Mas era interessante porque quando ele era reconhecido como profeta, ele era ungido. E aí então, um outro profeta, um sacerdote, derramava azeite sobre a cabeça dele, simbolizando o revestimento do Espírito Santo. Hoje, eu queria que você pudesse receber a unção profética. Agora lembra bem como é que era no Velho Testamento. Primeiro ele já era profeta, não era a unção que fazia o profeta. A unção era o reconhecimento de que ele já era profeta. Eu não vou fazer profetas aqui, porque Jesus já disse que você é o profeta desse tempo. Mas a unção representava a missão que eles tinham para cumprir. Hoje eu quero orar pedindo a unção de Deus para você ir lá para o teu condomínio.
Hoje eu quero orar para a unção de Deus vir sobre você, que já é profeta de Deus, para cuidar da cadeira vazia. Hoje eu quero orar por você, que já é profeta de Deus, para cuidar de algum ente querido teu que está precisando de uma palavra de cura, de consolação. E a gente não tem que pensar num grande discurso. Lembra daquela mulher naquela passarela? Que mensagem simples, mas ungida por Deus, que fez diferença naquela vida. Deus não quer que você seja um especialista em alguma coisa. Ele só quer que você seja sal. E sal é algo que está na tua natureza, se Jesus habita no seu coração. Então agora, eu queria convidar todos vocês a ficarem em pé. E eu queria orar por vocês nessa noite. E quero, simbolicamente, é um símbolo, tá? Ungir você, como se um profeta passasse por você e derramasse azeite na sua cabeça. Está entendendo? Estivesse derramando azeite sobre a tua cabeça. E essa unção tem propósitos específicos. Quem são as pessoas que o Espírito Santo está falando para você? Quais são os lugares onde Deus está dizendo, te coloquei ali para ser meu profeta? Você vai perguntar como? Seja sal. Quando passar por alguém que está chorando, diz, posso fazer alguma coisa? Você vai dizer, não pode. Diz assim, posso orar por você? Se você tiver alguém que está angustiado, você vai lá se colocar para servir, para abençoar, e ora. E deixa uma palavra de esperança, de fé. Esse é o profeta. Ah, mas eu não sei tanto. Você é sal. Reparte o que Deus já deu para você, e isso é suficiente, porque a obra é da graça do Todo-Poderoso na tua vida. Está entendendo? Então agora você vai fazer assim, coloca as tuas mãos juntas assim, hein? Bem juntinhas aqui, e estende para frente um pouquinho, e imagina que o Senhor está ungindo as tuas mãos agora, porque o Senhor vai ungir você agora, tá? Agora coloca as tuas mãos sobre a tua cabeça aqui, põe a mão na cabeça, e imagina que o Senhor está derramando o azeite dele sobre a tua cabeça. Agora eu quero orar por você. Senhor Jesus, nós estamos fazendo gestos aqui que são simbólicos. Eles não têm poder, mas eles nos ajudam a entender. E agora eu quero te pedir, Pai, que os anjos do Senhor comecem a passear aqui nesse lugar. Que eles tragam a unção vinda do céu. E que eles comecem a derramar essa unção sobre todo esse povo que aqui está. Porque o Senhor os fez sal desta terra. E onde quer que eles forem, eles serão sal desta terra. Não porque eles tenham que fazer alguma coisa para ser sal, porque se eles já nasceram de novo em Cristo Jesus, eles já são sal. Essa é a natureza deles. Então agora, Pai, unge-os para que eles sejam sal no lugar que o Senhor quer que eles sejam sal. Porque não adianta o sal ficar no saleiro. O sal tem que ser salpicado sobre a vida humana. Então, Senhor, derrama esse teu povo com graça, poder e misericórdia na vida de outras pessoas, para que eles sejam sal. É aquilo que eu oro em nome de Jesus. Amém e amém. Agora, antes da gente encerrar o culto, eu quero orar por um outro grupo de pessoas. Aqueles que não têm sabor. Não adianta a gente ser um cristão que tem o nome de cristão, mas não tem a essência de cristão. Porque não é sal. E a única maneira da gente ter essência e ser sal é se a gente coloca a nossa vida na palma da mão de Deus para Ele ser o Senhor absoluto da nossa vida.
se a gente se reconhece como pecador, como perdido, que precisa da misericórdia de Deus. E aí, quando a gente se coloca na mão de Deus nessa condição, Deus nos transforma, e essa transformação pelo poder do Espírito nos faz ser sal da terra. E hoje à noite eu queria orar para pessoas que, ouvindo essa mensagem, disseram assim, pensaram consigo mesmo, sabe de uma coisa? Eu não tenho sabor, eu não sei como é que eu vou ser sal. Eu preciso que Deus faça alguma coisa primeiro na minha vida para eu poder ser sal. Você precisa do sal antes de ser sal. Então, se o Espírito de Deus está falando com você e você se identifica nessa condição, eu vou convidar você para sair do seu lugar, vir aqui na frente e a gente orar juntos. E essa é uma entrega, está entendendo? Eu estou me entregando nas mãos do Senhor, eu vou me colocar integralmente. E se você não é capaz de se integrar e se entregar nas mãos do Senhor dentro de um templo, você não vai conseguir fazer isso durante a tua vida. Então, se o Espírito Santo falou com você, como essa senhora que chegou aqui, como essa jovem com a sua filhinha, que estão saindo do seu lugar, vai saindo agora, em nome de Jesus. Ó, precisa de sabor, precisa de sabor. Eu preciso desse sabor de Deus na minha vida. Vai saindo lá de cima da galeria, porque o Espírito Santo de Deus está falando com você. Vem para cá, em nome de Jesus. Se tem uma família que o Espírito está falando, a nossa casa não tem sabor. Então vem, marido, mulher, filhos, vem, em nome de Jesus, vem. Porque hoje o Senhor quer fazer algo novo na tua vida. Você vai sentir o sabor. E vai ser sabor. Porque Deus vai te dar graça. Quem mais o Espírito Santo está chamando? Vem, em nome de Jesus. Mas sai logo, em nome de Jesus. Vai saindo do seu lugar agora, em nome de Jesus. Porque essa é a hora de a gente se colocar nas mãos de Deus e deixar o Espírito Santo fazer a obra que Ele tem para fazer na minha vida e na sua vida. Ele vai fazer você sal da terra. Sal dessa terra, porque o sabor dEle vai estar na tua vida. Eu tenho certeza disso, porque Ele é poderoso. Já fez na minha vida. Já fez na vida de muita gente que está aqui. E vai continuar fazendo na tua vida, na tua história. Quem mais o Senhor está chamando? Vem em nome de Jesus, sai agora, rápido, rápido, em nome de Jesus. Se há alguém que Satanás está oprimindo para você não sair do seu lugar, na autoridade do nome de Jesus, eu repreendo o poder do mal que quer te amarrar. Você está livre, levanta agora, já está de pé, vem agora, em nome de Jesus. Se o Senhor está falando com você, venha, porque você é livre para decidir o que você quer fazer nessa terra. A gente vai orar ao Senhor, chega aqui para a gente orar, tá? A gente vai orar ao Senhor. A primeira oração você tem que fazer, é a oração de entrega. Senhor Jesus, eu quero me colocar nas tuas mãos, eu quero que a minha vida seja tua propriedade exclusiva. Só eu sei quem eu sou, só eu e o Senhor sabemos. Eu sou pecador necessitado da tua graça. Entra na minha vida, dá sabor à minha vida, para que eu possa dar sabor na vida dos outros também, porque o Senhor tem algo para fazer na minha vida. Usa as tuas palavras, mas mexe os teus lábios, fala com o Senhor, faz essa entrega, entrega, entrega. E se tem alguma coisa aqui doendo na alma, entrega na mão de Deus também. Pode entregar na mão de Deus. Está aqui, Senhor. Às vezes há coisas que nos impedem. A gente tem medo de se entregar a Jesus porque a gente se decepcionou com alguém que devia ser salvo e não é salvo. Então agora se coloca na mão de Deus. Agora eu quero orar por você. Senhor Jesus, Tu nos ensinastes que uma das qualidades que o Senhor coloca sobre nós é a capacidade de ser sal. Mas ninguém pode ser sal por si mesmo se primeiro o Teu Espírito não entrar dentro do nosso coração. Não há unção humana que tenha esse poder, mas quando o Senhor entra e quando o Senhor coloca o Teu selo, e quando o Senhor começa uma obra de transformação dentro da nossa alma, nós nos tornamos sal nessa terra.
E aquilo que os teus filhinhos vieram fazer aqui hoje é justamente isso. Eles vieram dizer: Senhor Jesus, eu quero que o Senhor entre na minha vida, tome posse do meu coração, da minha alma, dos meus pensamentos, do meu jeito de viver, da minha fé, da minha esperança, mas não apenas da nominalidade da minha fé, mas da inteireza da minha alma. Jesus, tu és a esperança deles e minha. Então vem agora e abençoa, abençoa, sela, que o teu Espírito esteja dizendo ao Espírito deles: vocês são propriedade exclusiva de Jesus Cristo, benditos do Pai. Abençoa essas vidas, Senhor, é aquilo que eu te peço em nome de Jesus, amém e amém. Agora, eu quero pedir um favor para você, tá? Tem esse pessoal de vermelhinho que está aí, eles vão ajudar vocês nos próximos passos. Então eu queria que todos vocês fossem com eles para, olha, eu ia dizer uma sala, mas não é verdade, é uma garagem, tá? Vocês vão lá para aquela garagem lá, coberta, tá? Mas que é um momento que eles vão dizer: qual é o próximo passo? O que que a gente faz nessa jornada de fé? Se você não tem uma Bíblia, pode pedir que eles vão te dar de presente, a gente não vende nada não, você vai lá e vai ganhar de presente a sua Bíblia, tá? Vou explicar para você como é que você vai ler a Bíblia, qual é o próximo passo. E olha, o templo mais precioso da face da terra não é esse aqui não, é o teu coração. E quando você fecha a porta do teu quarto e ora na presença de Deus, é o lugar em que Deus vai te visitar mais profundamente. E eles vão te explicar como você faz isso. 15 minutos na presença de Deus todo dia, próximos passos, está combinado? Então vão com eles para lá, todo o povo de Deus dá a mão agora, a gente vai encerrando o culto, tá? Fecha aí o corredor, todo o povo de Deus junto agora, adorando o Senhor, celebrando o que Ele fez por nós. Lembra, você é o profeta de Deus hoje, e eu quero convidar você para domingo que vem de manhã, eu vou terminar essa mensagem, porque Jesus disse que nós somos o sal da terra e o quê? Não ouvi. A luz do mundo. Domingo que vem pela manhã eu vou falar sobre você como luz nesse mundo. Adoremos ao Senhor.
amém? Quero orar com você, orar pela sua semana que começa, os desafios de ser sal assim que você sair daqui, né? Isso não pode ficar aqui, o saleiro aqui não vai fazer diferença alguma, porque isso aqui fica tudo vazio daqui a pouco, mas é a sua vida que é esse saleiro. E a nossa oração é que para que você saia daqui já fazendo a diferença em tudo isso, amém? Assim que terminar o culto, se você quiser participar de um tempo em comunhão, hoje lá no Salão Social da Igreja, hoje toda a equipe de berçário aqui da igreja está responsável pela cantina lá, então tem muita coisa boa que eles prepararam. Aí a hora que você sair daqui, você pode reunir a sua família e ter um tempinho juntos lá. Mas vamos orar ao Senhor, amém? Pai querido, a gente fica sem palavras para poder expressar, quando o Senhor mexe tanto com a gente, o Senhor nos confronta dessa maneira. Mas nós dependemos de Ti, e nós queremos fazer a diferença. Assim foi com cada um dos Teus filhos aqui, que participou desse culto essa noite, aqueles que participaram com a gente pela internet, pela TV. Mas vai à nossa frente, Pai, vai à nossa frente. Cuida dos nossos lábios, para a gente não falar além daquilo que deve. E quando sair palavras dos nossos lábios, como nós aprendemos contigo, sejam palavras de graça do Senhor. Que a demonstração do amor que experimentamos contigo, a gente possa amar o próximo e demonstrar esse amor para com o próximo. E que através disso, aquilo que só o Senhor é capaz de fazer através de nós, aconteça na vida das pessoas que estão à nossa volta. Leva-nos em paz para a nossa casa. Leva-nos em paz para esse tempo de comunhão ainda aqui, que ficaremos aqui na igreja. Mas nós precisamos principalmente para que essa unção do Senhor esteja sobre nós. Não retire de nós o Teu Espírito. Vá conosco, Pai. É aquilo que oramos, em nome de Jesus, clamando a Ti, Pai. Amém. Amém, amém, querido. Não sai daqui sem desejar essa graça de Deus aí para alguém que está próximo de você, e que seja uma semana de bênção na sua vida. Amém.